1. Sim, senhor. Pra que você quer vir pro... Pra que você quer seguir a Relicadinha? A experiência e saber como é que funciona um dos biomas mais importantes aí do nosso Brasil. Só isso? Não, senhor. E também pra saber como operar nesse ambiente tão inóspito que é a Caatinga. Esse ambiente tão o quê? Inóspito. Você, o 3, pra que você quer dizer? Senhor, ter o conhecimento, senhor, para sobreviver num ambiente de Caatinga, onde nenhum homem comum tem condições de ter uma vida normal, num ambiente de Caatinga sem treinamento especializado e levar o conhecimento ao estado do Rio de Janeiro, senhor! Porra! Excelente. Ô, um! Sim, senhor! Depois você pega lá de português, que ficção tá aí, viu? Tá a sua hora de passar o xerifado. Atenção, 3! Sim, senhor! Sai de forma. Fica aqui onde eu tô. Pra receber a merda que o xerife vai te passar. Sim, senhor! Xerife, passa-te a porra de xerifado da forma correta. Sim, senhor! Pra onde? Eu quero entonação, quero voz de marica, não. Eu, estagiário 02, faço o xerifado do estágio de adaptação e operação na Caatinga para o estagiário 03. Eu, aluno 03, recebo o xerifado do aluno 02 do segundo EOAC, estágio de adaptação e operações na Caatinga, sertão! Xerife, eu vim à frente. Sim, senhor. Vai apresentar seu pelotão. Sim, senhor. Atenção, pelotão, pelotão, meu comando, pelotão, sentido! Permissão, senhor! Quem? Eu, aluno 03, apresento o turno, pronto para instrução, turno do segundo EOAC, estágio de ações e operações na Caatinga, sertão! Apresentado. Atenção, segundo EOAC, meu comando, segundo EOAC. Descansar! Faz aqui, uma pra caçar aves e a outra é pra as 3 horas, as 9 horas, caça 3 horas, tá maluco, porra, seu animal, quer suicida, morrer? Suicida, quer morrer você fala. Bom que você morrer aqui em terra mesmo, não tem problema não. Eu não tenho pena de você não. Enterrar aqui pra mim, foda-se. É que é morrer, você fala. Vem aqui pra frente do armamento.